Fala pessoal, beleza? Aqui é o Gus69 do Metal Open Mind. Hoje com um unboxing aqui pra vocês, Punk Hardcore. Tava a fim de dar uma atualizada aqui na minha coleção nesse gênero e acabei vendo na web store da Hearts Bleed Blue que eles estavam fazendo aí uma promoção 15 CDs por R$50. Mas surpresa, né? Você não sabe o que tem aqui nesse box. Mesmo assim, decidi pegar e logo se vê, né? Normalmente esses box, com certeza vai ter muita coisa que eu não conheço, com certeza vai ter muita banda nacional e com certeza vai ter alguns coletâneas, coisas do gênero, splits, enfim. É normal nesse tipo de promoção misteriosa deles colocarem algumas coisas que estão meio encalhadas e tal. Mas para quem é colecionador e está afim de dar uma guinada aí em sons novos, é uma ótima oportunidade. Então sai menos de R$13, menos não, R$3 e um pouquinho por cada CD, mesmo assim é bastante em conta. E mesmo se tiver alguma coisa repetida ou alguma coisa que não me interessa, eu posso sempre trocar, eu posso sempre vender, enfim. Só vou manter mesmo na coleção aquilo que me interessar. De qualquer forma, eu queria avisar vocês para passar lá na hbbstore.com, porque acabei de ver que eles, devido a diversos pedidos das pessoas, né, eles estão fazendo mais boxes misteriosos por gênero. Então o que eu comprei é o Punk Hardcore, mas eles agora vão fazer boxes misteriosos de Hardcore Metal e Indie Alternativo. Então, mais aí específico, digamos assim, por gêneros. Bacana a iniciativa, né? Se eu soubesse, teria guardado um pouquinho e pego a do Metal Hardcore, né? Mas enfim, Punk, se o Punk for tiver qualidade, eu também gosto. Então eu vou fazer essa, abrir aqui o pacote, vocês vão ver junto comigo o que está aqui. E quem se interessar aí pelos itens, vá lá na loja deles, hbbstore.com. Conheci essa loja há um tempo atrás, quando entrevistei o pessoal do Institution. Inclusive o vocalista trabalha lá, né? Foi aí a conexão. E eu estava procurando... Eles vendem muito... Eles são editora, também tem um selo e editam muitas bandas nacionais. E eu andava à procura de uns singles, né, que eles têm, aqueles 7 polegadas bacanas. Quando eu vi esse box, resolvi investir aqui não na quantidade, digamos assim, né, mas na surpresa, né, para fazer aqui um vídeo para vocês e também para aumentar um pouquinho a minha coleção desse gênero, que eu não tenho assim tantas coisas, mas até aprecio. Eu sou muito fã de thrash metal e o thrash metal não existiria sem o punk hardcore, né? Então é muito importante você conhecer a trajetória dos estilos e entender as diferenças entre eles, né? Então vamos lá, eu vou abrir aqui com vocês, fica por aí, me acompanha, depois vocês me dizem o que é que vocês acharam, tá bom? Vou abrir que eu tô precisando de música nova aqui pra curtir essa quarentena aqui hoje. Fora do meu habitat habitual, né? Tô aqui na casa dos meus pais em São Paulo. Vim fazer um frila pra cá. Então acabou. O pacote foi lá pra onde eu estava no interior. Mas eu pedi pros meus pais trazerem pra cá, pra eu poder fazer aqui um vídeo pra vocês. Está bem empacotado. Espero que eu não leve aqui 2 horas pra abrir isso aqui. Vou acelerar daqui a pouco. Ah, inclusive é capaz de ter uma surpresa aqui para além dos 15 CDs, porque o Institution tem um álbum novo e o Hélio, né, o Hélio Siqueira, o vocalista da banda, disse que ia me enviar, né? Está aqui. Novidade. Como é que se chama? Chama Ruptura
do Visível. É, agora eles cantam em português. Ótima banda de... não diria slam... eles são hardcore, mas é um hardcore muito intenso. Bem pesado. Gosto bastante. Institution, ainda não ouvi. Pra mim vai ser estreia absoluta aqui. Eu sabia que tinha saído, mas às vezes eu espero até ter um material físico para poder ouvir com calma, com carinho, né? Bom, vamos lá. Os 15 do... O primeiro... como é que chama isso aqui? Loma... Peraí, eu vou ter que pegar meus óculosinhos, que eu não quero... Loma Prieta, Self-Portrait. Não conheço essa banda. Não parece ser brasileira. Mas está aqui... HBB, é deles. Será que é brasileira? Canta em espanhol? Pelo menos o nome... Quer dizer, o título do álbum é em inglês. O nome da banda parece em espanhol, né? Mas editado por eles. Não conheço. Depois eu vou conferir. Loma Prieta. Primeiro item aqui. O que mais? Cabrones Sarnentos. Garota Junk. Punk, com certeza. Esse não é da HBB. Provavelmente é uma edição independente aqui, sem selo. Mas gostei da capa aqui, bem bacana. O que mais? Opa! Peraí, deixa eu ver se é o que eu tô pensando. Noala Humo. Eu acho que a banda se chama Noala e o álbum se chama Humo. Eu tô com uma impressão que é uma banda sludge. Aqui são três editoras aqui que se juntaram para lançar isso. 255 Harex, Carasso Killer e Equinox Records. Noala. Eu tenho quase a certeza que é uma banda que eu já vi numa abertura. Era uma banda bem interessante, se é a que eu estou pensando. Vou deixar aqui. Temos três até agora. Ah, o clássico. Ação Direta, né? Banda famosa aqui da cena punk brasileira. O álbum chama Entre a Bênção e o Caos. Não tinha nada deles. Legal ter algo. Outra banda aqui, NTE. O álbum chama-se Somos Prisioneiros. Não conheço, nunca ouvi falar. Esse aqui vinha aberto. É, aqueles... Eu ia falar lançamento independente, mas parece que tem um selo aqui. Microfonia. É que tava em pé aqui e não tava conseguindo ler. Microfonia, editora. Não conheço. Próximo, Prelúdio. O álbum se chama Vertical. Também nunca ouvi falar. Algumas dessas bandas não me parecem ser punk. Pelo... Mas enfim. Essa aqui é editora Indúbio. Eles tinham me avisado que esse box misterioso, pelo menos com exceção desse aqui, né, do primeiro que eu mostrei, os outros todos não são, né? Em princípio, não são da HBB. São distros com quem eles trabalham e eles estão fazendo essa promoção. First Stations, Punk Rock Station. Eu acho que eu tenho um promo dessa banda. Aqui editado pela Sona Punk Compact Discs
e a Green Fox Records. First Stations. Eu acho que eu tenho alguma coisa nessa banda. De uma doação que há um tempo atrás eu acabei recebendo, que era de uma casa de shows que fechou. Vivesick. Gostei dessa capa aqui. Respect and Rate and Hate. Parece que é gringa essa banda aqui, porque as músicas estão escritas em caracteres orientais, provavelmente japonês. Laja Records, a mesma editora lá que sai os discos do Statues on Fire, acho que é, lá fora. Eu já ouvi falar dessa Laja Records. Enfim, gostei da capa. Não parece, parece meio metal isso aqui. Vivesick. 4, 5, 6, 7. O que mais? Pup. Self-title. Não tem título. Aqui tem o selinho da Hearts Bleed Blue e da Side One Dummy. Não conheço essa banda. Parece a boca do Tricky, né? Aquele artista indie eletrônico lá. Ele tem uns dentes meio prateado. O que mais? 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Many Minds. O álbum se chama Tributo ao Necrominds. Ah, tava falando do Statues on Fire, né? Que é justamente a banda que veio após o fim do Necrominds, né? Com integrantes do Necrominds. Inclusive, eu acho que um deles está aqui, mas eu... Ah, com certeza. Isso é um tributo aos caras, é por isso que colocaram a foto deles aqui. Minimides, tributo ao Necrominds. Nossa, porrada de música. Tem umas 19 músicas aqui nesse CD. Legal, Necrominds, eu sempre ouvi falar deles e não conheço a obra, então vai ser bacana. The Tryout, outra banda que eu não conheço. Somos Vida, então, banda nacional, canta em português. Tem vários selos aqui. Isso aqui é bacana na cena independente, né? Os selos se ajuntam para bancar o lançamento, né? Qualquer dia o Metal Open Mind vai fazer isso, vai se juntar aí com uma galera para lançar aí. Tem muita artista bom que precisa de apoio para sair o material físico, então a gente vai um dia fazer isso. Tryout, The Tryout. Tem mais alguns aqui. Fonzie, uma banda conhecida, pelo menos de nome. Wake Up Call. Acho que eles faziam aquele punk rock mais acessível, na linha dos Green Day da vida, né? Offspring. Um punk rock, né? Não é um punk cru, mas é um punk... Os pessoal que não curte punk chama de punk de boutique, né? Ó, Frequência Alternativa, né? Tava falando que provavelmente ia ter alguma coletânea. Tá aqui uma. Com diversas bandas, 32 músicas, olha que bacana. O logo de todas as bandas que fazem parte da coletânea. Vamos ver se eu conheço alguma, vou citar as que eu conheço. Distrito Federal eu conheço, óbvio, banda lá de Brasília. Satânico Doutor Mal, que é o vocalista, o projeto vocalista que era do Garotos Podres, né? Pupilas Dilatadas, Deserdados, as outras não conheço. Cama de Jornal, Vozes Incômodas, Excomungado, já ouvi falar. Visão Vermelhas. Enfim, uma porrada de banda aqui para conhecer nessa coletânea. Frequência Alternativa.
Ah, que legal. Putz, essa aqui eu não tava à espera. Shelter. Shelter. Porque eu gosto dessa banda. Uma banda com cunho religioso aqui, Hare Krishna, do vocalista. E eu tenho dois CDs deles e não tenho esse, não tinha esse. Que se chama Eternal. Muito legal. É um lançamento aqui, né? Edição nacional, mas não é ligado à HBB. Mas gostei muito de ter, porque é uma banda que eu conheço e gosto bastante. São bem legais. Gosto bastante. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14º álbum. Crise Total. Mais punk que isso você não vai ver nesse pacote. Do It Yourself. Black and White. Banda Nacional. Estava tentando ver se tem nome aqui o álbum. Deve ser um lançamento homônimo, né? O primeiro deles, eu realmente não conheço a história desses caras. Mas, ó, mais uma vez, vários selos aqui se unindo aqui para lançar isso, ó. E é engraçado que esse selo aqui eu conheço lá de Portugal, Raging Planet. O que me faz. E como eu não conheço nenhum dos outros selos, talvez seja um lançamento de fora, né? Não é nacional. Mas bacana ter isso. E o último, acho que é o último, ela veio, o CD veio sem a capinha, mas não tem problema que eu tenha. Quem que é os caras? Lesto. O álbum chama Para Todos Aqueles. É isso mesmo? Lesto. É, nunca ouvi falar, mas pelo título e pelas letras é uma banda nacional. Tá a conferir. Hardcore aí, com certeza. Lestos. Lesto. O que mais? Me mandaram aqui um posterzinho. Acidental, Grandes Momentos 2015-2018. Aqueles extras, né? Que eles sempre. Sticker, adesivo. Outro posterzinho. Ah, essa banda aqui é legal. Taunting Glaciers. Isso aqui é de uma tour de 2015 dos caras. O que mais? Tem uns postais. Greetings from HBB Records. E a banda que eu tava falando, né? O Institution. O Hélio é o que tá no meio aqui, o vocalista. Ele. Confiram lá essa banda que vale a pena, hein? Institution. Essa aqui é a banda dele. Tem mais uns posterzinhos aqui. The Story So Far. Tour 2016. E um último posterzinho aqui do Clemente, né? Clemente, que era o vocalista do Inocentes, né? Atualmente acho que ele canta no Plebe Rude. E a fantástica banda sem nome, Acidental. Isso é um show, cartaz de um show. Bacana, Clemente. Tá aí, acabou. Esse foi o unboxing. Vou só juntar aqui para vocês verem o resultado desse pacote. 15 CDs, sem contar o brinde, né? Que eu já agradeço ao Hélio pela, né, pela confiança e pelo esse belíssimo trabalho que eles fazem, né? Uma vez eu comprei um CD, um LP, e fui buscar lá pessoalmente e acabei conhecendo o espaço deles. Inclusive, eles fazem pocket shows lá. Visitem o canal deles no YouTube. Tem sempre, todos, a maioria das bandas que eles editam fazem shows lá e eles depois disponibilizam lá no canal. Muito bacana.
Eles são, se esmeram, assim, fazem as coisas com qualidade. E lá está, né? As pessoas pensam, né? Só porque é punk, hardcore, faz de qualquer jeito. Não, o pessoal faz com. Né? Faz bonitinho mesmo, faz como deve ser, com qualidade. Isso eu admiro bastante. E último toque, eu sei que eles estão também fazendo promoção de CDs no site. No site dos títulos deles da, né, da HBB por R$ 5 só. Então vale a pena, porque normalmente são valores bem altos esses CDs, de 30 para cima às vezes. Então aproveita a promoção lá, se tiver alguns que vocês achem que vale a pena aí, procurem lá no catálogo deles, no site, que tá valendo a pena. Então, olha, muito obrigado por estar aqui, assistir esse unboxing junto comigo e eu regresso muito em breve com mais conteúdos aqui no canal, tá bom? Então, vai lá, até a próxima.